trabalhando em negócios, onde a aposta é mais alto, o game é mais complicado. Não entendo esses negócios, mas tô com os melhores da mesa e nem um pouco preocupado. Yo. E aí, rapaziada, beleza? Prazer, sou João Fernandes, tenho 20 anos de idade. Tranquilidade? Como que você começou a gostar de rap, conhecer, e o próprio Batalha do Tanque, quando foi a primeira vez que você foi? Pô, cara, não sei te dizer não, mas tipo assim, quem me apresentou o Tanque, na verdade nem me apresentaram, eu vi mesmo por, assim, pro Facebook, tá ligado? E resolvi vir, tá ligado? Um dia, tirei um dia e vim com o Will, tá ligado? Tem um Will, viveu? Uhum. Então, aí eu vim com ele. Aí passei a vir aqui, vim umas 4 vezes, antes de eu ficar famoso, eu vim umas 3 vezes, pá. Aí vim depois agora. Aí seu bagulho mais resolvi vir, pô. E tu é um dos. Pouca gente consegue se destacar além de ser MC. Tu conseguiu se destacar sendo um público, né, cara? É, doideira, que mano. Que tu acha de doideira toda? Eu nem entendi nada, mano. Eu fui, tipo assim, eu fiquei famoso por um bagulho que eu faço sempre, pô. E isso aí o pessoal fala que é forçação. Isso é forçado. Mano, não é forçado. Juro pra você, não é forçado, porque, ó. Tem vários amigos meus, todos eles sabem que, tipo, eu não forço, eu sou assim espontâneo mesmo, sou escaralhado. Eu, tipo, sei lá, sai de dentro, cara, sai de dentro. Eu gosto de ver sorrisos, tá ligado? Aí sai, pô. É que, tipo, meus amigos todinho que eu ando, tá ligado? Eles são zoeiros, aprendi a ser zoeiro com eles. Aquele. O Will, então, pô, o Will é maluco. Não dá pra tu andar com ele e ser normal, parceiro. Não dá. É muita doideira. E qual foram as suas reações das últimas batalhas que você participou no vídeo que você apareceu? Qual foram as suas melhores reações que você achou? Ah, foi da batalha. O Rei do Tanque mesmo. O Rei do Tanque foi melhor. Melhor que a Zan. Porra, aquela foi foda também. Nog fez a música para ela, só mata Qual é o MC da Batalha do Tanque que você mais se diverte, que você vê que você surta, que mais tira a careta sua? Porra, vou ser sincero pra você. O melhor não tem não. Porque, tipo assim, eu não tenho exceções entre MCs, tá ligado? Não tem favoritismo. Não tem favoritismo, mano. Porque tanto Orochi como Nego Drama, quanto o Johnny, tá ligado? Quanto o Pelé. Os quatro rimam bem, tá ligado? Falar os melhores pra mim, eu acho eles quatro. Os quatro rimam bem. São os quatro que mais tiram grito de você? Bom, são eles mesmo, papo reto. Aquele lá são os melhores. E muita gente ficou falando que você tava chapadão naquele vídeo do Rei do Tanque. É. Muita gente vem no Facebook falar que eu fiquei, caralho, mano, você tava chapadão de quadrado? Tu fumou um baseado, não foi? Eu falei, não, mano, eu tava tranquilo, ninguém acredita quando eu falo que eu tava sóbrio, pô. 100% sóbrio na cabeça. É, pô. Mano, se você sair comigo pra você perceber parado, tu vai ver que eu sou muito doido. Vejo dois pra caralho. É, já teve época, tipo assim, da gente dentro do busão, né? Brincando de verdade ou consequência, mano. Eu vou até falar que vagabundo vai até achar engraçado, porque o menor falou assim, pô, tu perdeu. Tua consequência é botar a bunda pela janela do busão. Como eu fui desafiado, eu sou maluco, eu fui botar a bunda mesmo. O bagulho ficou doido. E maluquice desse nível, teve outra já, cara? Pois sim. Assim. Até maluquice que você fez aí, mano, melhor, mano. Eu vi uma foto no Facebook seu aí. Que história? Quem você fez com seu irmão, cara? Explica pra galera. Explica pra galera. Caralho! Mano, ó. Aquilo lá foi muito engraçado. Tipo, o que que foi, cara? A galera não tá entendendo. Ele queria fazer a sobrancelha, tá ligado? Aí, aconteceu, né? Falou, ah, eu queria fazer a sobrancelha igual meu irmão, foi chorando pra minha mãe, pá. E resolveu fazer a sobrancelha. Ele não raspou, tá ligado? Não que ele não raspou. Eu não raspei, tá ligado? Ele chegou lá e falou, se foi no banheiro, né? Aí minha mãe falou, aí a amiga da minha mãe tava lá no canto e falou assim, dona Vânia, o que é aquilo lá? Seu filho tá sem sobrancelha. Tá não? Tá sem sobrancelha? Mentira. Aí ela foi no banheiro olhar, quando ela olhou, ela não acreditou. Aí chegou pra ele e perguntou, por que que você fez isso? Porque eu queria ser com meu irmão, velho. Aí, né? Deu no que deu. Ele foi, raspou um pedaço, aí viu que ficou feio, raspou a outra. Aí outra tava normal, né? Não tava valendo nada, fui lá, raspei a outra. Aí tirei uma foto e postei no Facebook. E ele também gosta de batalha, essas coisas, eu conhece meio. Ah, ele baba ovo do Orochi. Ele baba ovo do Orochi? Orochi e Johnny, dois que ele baba ovo. E uma mina dizendo eu senti saudade, baba ovo, me muito pela sua saca. Vagabundo fala assim, ah, esse menor tá ali só pra aparecer e tal, mas eu tô ali pra escutar o som, tá ligado? E dependente ou não do MC, mano, quando é rima boa, eu grito mesmo, porque o bagulho é doido. Eu me solto, eu pulo, eu falo tudo, tranquilo, porque ali, cada um tá ali pra mostrar seu potencial, tá ligado?
cara vale só porque o cara não é um MC famoso, eu não vou gritar pra ele. A rima do cara foi boa, pô. Foi independente do nome do cara. Independente, mano. Se, por exemplo, se o Orochi mandar uma rima boba, tá ligado? Eu não vou gritar. Quando já foi várias vezes que ele rimou um bagulho bobo, eu não gritei. O Johnny também, quando rimava bagulho bobo, eu não gritava. O Pelé também eu não gritava. Negro Drama, Choice, Doug, eu também não gritava, pô. E cara, essa galera modinha, como você comentou antes, que é meio baba-ovo tudo. O que tu acha desse pessoal? Vai pra batalha e dá uma porta sem gritar. Você é um cara que um fundo de público que mais chama público, que mais grita, faz bagunça. Tem uns que estão indo lá agora e que ficam igual uma porta parada. E tem uma coisa de dizer pra essa galera? Porque você sabe que o papel da torcida é botar energia e isso ajuda muito, hein, a ajudar na batalha. Bom, mano, desculpa palavreado, mas as pessoas que vai pra lá pra não escutar a roda merecem um pau no meio da bunda. Na moral, desculpa aí, porque, porra, tu tá indo ali pra ver o bagulho, passe. Ali, o público ali, a gente precisa de quê? Tá ligado? Da galera interagir com a gente, tá ligado? Com a gente não, com os MC, né? Porque eu também faço parte da plateia. É. Tem que interagir, mano. Grita mesmo, ver qual foi a melhor rima ali. Grita, o bagulho é doido. E às vezes, tipo assim, tá na indecisão, porra, qual foi o MC melhor? Deu empate. Por causa daqueles que não gritaram, a gente nunca vai saber quem foi, tá ligado? É a maior responsa.